Olá malta, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou-vos trazer comigo a fazer uma limpeza, uma mega limpeza pelo meu armário. Eu já há mais ou menos um ano e meio que não fazia assim uma mega limpeza profunda em que vou retirar as roupas que eu já não uso, as roupas que já não me servem, que estão estragadas e vou colocar mesmo só as peças que eu uso e que eu acho que estão em boas condições e que eu me sinto bem a usar e vou-vos mostrar todo o meu processo. Eu acho que toda a gente devia fazer isto, ou pelo menos, sei lá, uma vez por ano. E eu já, de facto, já não fazia há algum tempo porque eu também não tenho comprado assim muitas roupas e tenho usado sempre as mesmas roupas, por isso não sentia necessidade de fazer esta limpeza, mas agora como chegou a primavera e o verão, eu quero fazer um bocadinho aquela transição e reparei que tenho muitas roupas que já de facto não estou a usar e algumas também que estão já a precisar de ir para o lixo porque eu usei-as tanto, tanto, tanto. De facto, há muitas peças no meu armário que eu preciso de me livrar. E pensei em fazer um vídeo a mostrar-vos como é que eu faço o processo de seleção e também dar algumas dicas como ter um armário assim mais ou menos organizado e minimalista, porque eu considero que tenho um armário minimalista comparado com muita gente que eu conheço. Eu acho que tenho pouca coisa, claro que tenho muito mais do que aquilo que eu preciso. E então eu queria também partilhar com vocês algumas dicas de como é que eu mantenho o meu armário mais ou menos arrumado, porque eu não sou uma pessoa nada arrumada, nada. Mas eu tento e eu tenho algumas dicas para manter o meu armário funcional e decidi partilhar com vocês. E então vamos ver o que é que está dentro do meu armário. Então, o meu armário é este. Está aqui todas as minhas roupas. Eu tenho algumas roupas também em Portugal, mas são mesmo roupas que eu já não utilizo há bastantes anos, por isso eu deixei lá. Mas aqui está toda a roupa inverno e verão, basicamente, que eu tenho. E não tenho assim as coisas muito divididas, porque aqui em Londres nunca está muito calor, por isso eu acabo por ter sempre a roupa de inverno, mais ou menos aqui também, porque o verão aqui é mesmo muito curto e não há assim um tempo super bom, vocês já sabem. Então, este é o meu armário, como vocês podem ver, basicamente está aqui a minha roupa toda. Geralmente eu gosto de dividir por cores, como ele não está neste momento porque está assim um bocadinho desarrumado, mas eu gosto muito de arrumar por cores, do mais claro para o mais escuro. Acho que fica mais bonito esteticamente, pelo menos eu acho. Por isso tem assim um bocadinho mix de cores, mas como vocês podem ver, eu não uso assim muitas cores diferentes. Os cabides que eu uso são estes assim, e eles para mim são tipo os melhores. Eu já experimentei vários cabides de madeira, de plástico, e estes para mim são os melhores. Eles são super baratinhos, eu comprei-os na Amazon, mas acho que vocês também conseguem encontrar isto facilmente, e eles até são bastante baratos. E eles são tipo pretos e assim de veludo, eu não sei se vocês conseguem ver, eles são tipo de veludo. A roupa não escorrega, porque às vezes se eles forem assim de madeira, tipo tops e assim, tendem a escorregar. Depois também tenho aqui esta parte de baixo. Isto é daqueles móveis simples do IKEA, que é tipo aquele bloco quadrado, porque este armário não tinha assim nada por dentro, tipo prateleiras, nem gavetas e assim, então decidi comprar este bloco que é super barato e super fácil de montar. Aqui eu tenho a minha roupa interior, por isso não vale a pena ver aqui dentro. E depois ainda tem estes três cubos que eu costumo utilizar para pôr aqui algumas camisolas, alguns pijamas, roupa de desporto, assim coisas que não dá para pendurar no cabide. Então, malta, a primeira coisa que eu faço é retirar tudo, tudo do armário. É muito mais fácil se vocês tirarem tudo o que está no armário e puserem assim à parte, porque vocês têm mais noção daquilo que vocês têm, e depois só voltam a colocar no armário aquilo que vocês têm a certeza absoluta que querem manter. Por isso é isso que eu vou fazer agora. Eu vou retirar a minha roupa toda. E quando eu geralmente faço isto, eu demoro assim tipo uma tarde à vontade a fazer isto, porque isto ainda demora um bocadinho. Vou começar por colocar tudo em cima da minha cama para ter uma noção daquilo que eu tenho. E o que eu vou fazer é ir ver peça a peça, e este processo pode demorar um bocadinho, dependendo da quantidade de roupa que vocês têm, mas acredito que vocês vão se sentir muito melhor depois de fazer esta limpeza no vosso armário. E então eu vou ver peça a peça, vou ver aquilo que já não me serve, aquilo que me serve, aquilo que eu gosto mais de usar, as peças que não são confortáveis, aquelas peças que eu nunca usei, sabe-se lá porque é que eu as comprei, as peças que já não estão em boas condições e que se calhar precisam de ir para o lixo. Vocês têm que ver tudo e se estiverem na dúvida entre alguma coisa, vistam novamente a roupa, vejam que se vos continuar a ficar bem, se vocês se sentem bem com ela, se ainda vos serve, se está em boas condições, se não está estragada. E por isso experimentem a vossa roupa toda e vejam o quão prática, confortável e o quão bem vocês se sentem nela. Isso é o mais importante, é vocês sentirem-se bem nela.
e depois podem começar então a organizar a roupa. Eu começo a separar a roupa por categorias e então a primeira categoria é roupa que eu gosto, que eu me sinto bem, que eu uso com bastante regularidade, que é confortável, prática, e essas peças passam imediatamente para o armário. Eu vou colocar já num cabide e costumo colocar por ordem, por cor, do mais claro ao mais escuro, porque é assim que eu gosto mais de ver, mas vocês ponham a ordem que vocês preferirem. De seguida vou organizar a roupa que não está em condições de ser mais usada, ou porque está muito velha, ou porque já não vos serve, ou porque se por algum motivo vocês não podem usar mais, principalmente se não está em boas condições, se está rota ou se não há mesmo salvação para aquela roupa. Aquilo que eu faço é coloco no montinho e essa roupa vai diretamente para o lixo. Depois, as peças que vocês já não usam, já não gostam, já não se imaginam a usar, ou então já não vos servem sequer, está muito pequeno ou está muito grande porque vocês perderam peso, seja por que motivo for, aquelas roupas que vocês já não usam, mas que ainda estão em ótimas condições para usar, colocam num montinho à parte e essas roupas vão ser para dar ou para vender. Por fim, vou também fazer outro monte de roupa, com aquela roupa que eu não tenho bem a certeza. Esta é a parte mais difícil, é aquela roupa que a gente não tem bem a certeza se gostamos ou não. O último passo é colocar a roupa que nós organizamos pelos montinhos e colocar em sacos diferentes. E então, a primeira roupa que nós selecionamos já está no armário, que é a roupa que nós temos a certeza que queremos manter. Nós vamos também colocar a roupa que já não está em condições para ser dada, vamos colocar num saco também para deitar fora. Vamos colocar ainda também noutro saco a roupa que está em boas condições para ser dada ou para ser vendida, e depois aí vocês podem levar a uma instituição de caridade. Há mesmo sítios onde vocês podem vender a vossa roupa em segunda mão a um preço muito barato, ou podem mesmo dar a amigos, familiares, pessoas que vocês conheçam que podem precisar de roupas. E por fim, o último montinho de roupa, que é aquela roupa que a gente não tem muito bem a certeza, eu coloco também num saco e coloco no cantinho do meu armário. E aquilo que eu vou fazer é, vou dar um prazo de mais ou menos 2 ou 3 meses, e se eu não usar nada é porque aquela roupa não é suposto estar no meu armário, porque eu não vou usá-la de certeza. Mais vale vocês darem essa roupa e não guardarem no vosso armário para ocupar mais espaço e para ocuparem a vossa energia. E pronto, este é o resultado final do meu armário. Eu acho que ficou super clean, super leve, e a sério, eu senti-me mesmo muito bem depois de me livrar de tanta coisa que eu tinha a acumular e que não dava uso. E acreditem, façam isto, é um processo quase terapêutico vocês livrarem-se de coisas que não usam mais. E lembrem-se que para ter um armário funcional, minimalista e com peças que vocês gostam e se sintam bem e usem, é importante vocês também comprarem com um bocadinho mais consciência e não comprarem só por comprar peças desnecessárias. Tenham sempre em atenção, quando vocês vão fazer compras, tentar comprar o melhor possível, e não comprar só pelo ato de comprar ou só porque está na moda. E pronto, malta, o vídeo já chegou ao fim. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo e das minhas dicas. Se vocês tiverem algumas dicas para partilhar comigo, deixem aqui em baixo nos comentários, eu gostava muito de saber. E se vocês ainda não subscreveram o canal, não se esqueçam de subscrever, eu ia ficar mesmo muito, muito, muito feliz. E obrigada por estarem aí desse lado a assistir, e a gente vê-se no próximo vídeo. Tchau!